Eu fui ler sobre a Anne Frank. Sabe quem é a Anne Frank? É uma menina judia, pra quem não sabe, fui ler. A Anne Frank é uma menina judia que realmente se fudeu na vida. Ela ficou presa num cativeiro. Ela é holandesa, na verdade. Ela ficou presa dentro de um porão durante 8 anos. É um dos livros mais vendidos do mundo. É o Diário da Anne Frank, que ela escreveu durante os 8 anos que ela ficou presa no porão. Aí fizeram uma rua pra homenagear a Anne Frank. Aí a rua só tem puta e traveco. E o que me deixa mais chateado aqui, os travecos é melhor que as putas. É os travecos gostoso. Não, aqueles travecos eu apresento pra minha mãe, na boa, eu apresento. Esse dia eu tava lá, eu e um amigo meu, Rafael Buch, paremos o Prisma. E eu tava só por aqui, na mabundinha, na uns cu duro, porque os travecos tem uns cu duro, tem uns cozinhos duro. Eu falei, tá bunda dura da peste. O traveco falou, deixa eu ver teu pau. Eu falei, deixa eu ver o teu. Falou, será? Isso é um homem, meu. Eu falei, foda-se, é o homem da minha vida.